Eu sou de Olinda, né? E minha relação com as artes começou depois que eu tive depois que eu acabei, na verdade, um estabelecimento que eu tinha em Olinda, que era o Xinxim da Baiana, junto com a minha companheira. E aí eu fechei um ano antes da pandemia e fui me dedicar às artes, né? E a matéria-prima que eu sempre explorei com facilidade é o ferro, né? E aí, porque meu pai também já veio também dessa área industrial, né? Meu pai era serralheiro, metalúrgico também, desenhista industrial também, desenhava máquina também. E aí eu cresci nesse ambiente, né? Com os ferros, com meus carrinhos, era de ferro. Minha vida foi dentro de galpão, aprendendo, soldando, fazendo, criando também, né? Eu gosto muito de usar a sankofa, né? Sankofa, que é um pássaro, quem não sabe, é um pássaro de origem africana, né? Um símbolo adinkra, que tem essa história de você ir lá atrás, né? E resgatar o que você deixou para trás e trazendo para o presente e ressignificando. Eu acho que isso aconteceu na minha vida, assim, porque eu resgatei o ferro, né? E transformei, ressignifiquei, fazendo obra de arte. Esse aqui é um pássaro de Oxóssi, porque eu tenho o chapéu de Oxóssi na cabeça dele, né? Quem conhece sabe que ali tem uma referência. E essa brincadeira com o grafismo, né? Esse grafismo afro-indígena também. A história da ancestralidade mesmo, né? Do meu trabalho que fala de pássaro, né? Que fala de ancestralidade, né? E de um resgate. E eu acho que o trabalho dos artistas que estão aqui, eu acho que de uma certa forma eles entram em conexão, né, com a história de Brennand, né, com a história desse espaço da oficina, né. O Ofá é essa flecha, né, a flecha do índio, né, que a gente conhece, mas na cultura do candomblé, vamos dizer assim, na cultura afro-brasileira do candomblé, a flecha ela é chamada de Ofá, né? Ela é chamada de Ofá porque é um símbolo de direcionamento, né? Eu vejo, é um símbolo de caça, né? É um símbolo de foco, né? De alvo, né? De você ter alvo, de ter foco, né? De caça. Então, eu acho que esse símbolo é muito forte. O ferro é pesado, né? O ferro é um elemento pesado. E o pássaro, na verdade, é um elemento de liberdade e de leveza. Então eu quis trazer essa liberdade, essa leveza, né, através do ferro, que é o oposto, que é pesado, né? Então essa correlação com os pássaros de Brennand e com esses meus pássaros, né, que eu fiz essa correlação, foi o motivo, o estopim para eu poder estar aqui, né? Porque tem tudo a ver. Então a importância da Silvana, que é uma artista também, que é minha companheira, na minha vida da arte. Eu digo que foi tudo, assim, porque é como se ela tivesse me descoberto, sabe? É como se ela tivesse. É como se eu tivesse nascido através desse olhar.